Boa tarde. Boa tarde. A gente agradece a presença de vocês aqui. Essa oficina que está acontecendo aqui na reitoria é a 29ª. Nós já visitamos 28 campus da Unesp com essas oficinas. Ela faz parte, desse projeto, né, que é um projeto que tem o apoio da reitoria, agora está vinculado à PROEX, e que começou junto com essa gestão. Foi um casamento de ideias. A gente já vinha trabalhando com um projeto que era mais para a comunidade externa e que trabalhava mais a questão da alimentação. Mas, até pela nossa concepção, para você ter uma boa alimentação, você precisa ter outras coisas além da alimentação, né? E, a gente vinha de um projeto com financiamento externo e quando a gente se deparou para essa necessidade de continuação do projeto, a gente procurou a professora Marilza, propondo essa parceria, que o apoio viria para esse projeto que era mais para a comunidade externa, com essa equipe que, ao mesmo tempo, coordenaria as atividades do projeto da Rede Viva Melhor, apoiaria a gente também nas atividades da Rede SANS. Se vocês quiserem entrar no site da Rede SANS, é uma rede de defesa e promoção da alimentação saudável, adequada e solidária. Rede SANS, www.redesans.com.br. Mas isso é uma atividade que a gente só dizia assim, de onde nasceu o projeto, né? E quando a gente procurou a professora Marilza, a gente procurou depois de ter lido o plano de trabalho da reitoria. Nós não participamos do plano de trabalho da reitoria. Nós lemos e vimos que tinha essa preocupação com a comunidade interna. Tanto o nome da rede, Viver Melhor, né? A gente acha que é possível, melhorar a vida na universidade em diversos aspectos. A proposta, nasceu, então, de articulação de todas as unidades da Unesp em atividades de promoção do bem-estar das pessoas, né? E também de educação ambiental, de cuidado com o ambiente. Então, atividades que pudessem colaborar com o cuidado de si e com o cuidado do ambiente. O que foi proposto nesse projeto? Foi proposto essas oficinas para que a gente pudesse conhecer as expectativas, como as pessoas vivem em cada campus, que as pessoas pudessem expressar suas ideias. Eu acompanhei todas as oficinas e vou acompanhar as últimas até esse ano. Nós pensamos que, com todo esse material que vai ser coletado de informação dessas oficinas, tanto que o Sérgio está passando aí para vocês um termo de consentimento, porque essas informações que a gente vai coletar aqui hoje, elas vão fazer parte de um arsenal de informação que a gente já está colhendo de todas as unidades da Unesp, né? A partir dessas oficinas, começar uma discussão sobre temas que a comunidade acha importante para viver melhor aqui na universidade. Essas discussões a gente pretende começar à distância, por meio de, não seria bem um curso, mas através da plataforma Moodle, onde a gente tem a opinião de especialistas, mas também tem a opinião das pessoas que se dispuserem a discutir isso. A gente sabe que em cada unidade haverá um grupo pequeno de pessoas, e essas pessoas que vão se dispor a essa discussão são aquelas pessoas que, além de estarem preocupadas com o cuidado de si, estão também preocupadas com o cuidado do outro, né? No projeto inicial, e ainda é a nossa, assim, o nosso ideal, né? Aquilo que a gente imagina como uma coisa importante, que em cada espaço de trabalho, cada grupo de trabalho, tenha uma pessoa que se preocupe com ela e com os outros,
com coisas pequenas. Uma pessoa que esteja preocupada se todo mundo está tomando a quantidade certa de água, se a gente não está desperdiçando o papel, se a gente está num ambiente harmonioso, cuidando desse ambiente, cuidando da relação das pessoas, lembrando de quem faz aniversário. Um pouco o que a Cristina está fazendo aqui na reitoria inteira, mas isso pode ser multiplicado em cada pequeno espaço, né? De cuidado. Outra preocupação nossa é mostrar aquilo que acontece na universidade. Eu digo para as pessoas, depois que eu frequentei várias unidades, depois dessas outras oficinas, que eu gostaria de emprestar um pouquinho as minhas memórias para quem não foi nas oficinas, para perceber o tanto de coisa que acontecem nas unidades. Né? E a diversidade das coisas que acontecem, dos projetos, das ideias, do olhar para esse lugar que a gente trabalha. É muito particular, mas, ao mesmo tempo, nós somos uma universidade, nós somos um corpo. Né? Então, a rede tem essa ideia de colocar em evidência aquilo que tem de importante, de rico, que são aquelas particularidades de cada universidade, mas, ao mesmo tempo, ligar as unidades para transformar isso num corpo que é a nossa universidade, que cobre o estado de São Paulo inteiro. Não tem nenhuma universidade no Brasil que tenha esse tamanho. Né? Então, colocar em evidência o que já acontece, valorizar as pequenas coisas e também propor algumas coisas. A gente não se dispõe a ser uma rede de execução de projetos. É uma rede que fomenta as atividades, que promove esses encontros, né? Como é que a gente pensou, né? Onde que a gente imaginou que pudesse ser um lugar de convergência dessas atividades? O site da rede, que é o que a gente vai lançar hoje. Né? Então, hoje, a gente já está colocando no ar, mais tarde do que a gente imaginava, porque não é fácil pensar tudo isso, mas a gente agora tem o site, a gente já tem um Facebook que está bastante visitado, mas agora nós estamos disponibilizando o site. Nesse site, o que, que a gente quer colocar? A gente quer colocar assuntos, temas que são importantes para a comunidade da Unesp. A gente quer colocar o que a Unesp faz. E a gente quer apoiar determinadas atividades no ponto de vista mesmo de ampliar o conhecimento das pessoas. Né? De repente, tem uma unidade que trabalha a psicologia de forma muito aprofundada, que pode fornecer alguma coisa, que pode compartilhar com outras unidades. Uma outra trabalha nutrição, uma outra atividade física, esporte, lazer, cultura, né? Essa semana mesmo o pessoal do IA mandou para a gente vários vídeos de dança que podem estimular as pessoas, né? Então, é um pouco isso, trocar essas experiências, valorizar o que tem na universidade e estimular que outras coisas aconteçam. Né? Eu vou fazer essa apresentação bem rápida do que é a proposta, do que a gente quer fazer hoje, porque o que, que a gente está fazendo nas oficinas? A gente está buscando ideias. Né? A oficina ela não foi pensada assim para todo o pessoal que está aqui nesse prédio participar. Foi pensado mesmo para trazer aquelas pessoas que têm esse olhar um pouco mais apurado, que está preocupado com ela e com os outros. Né? E da gente discutir essas ideias. Então, a gente está aqui para refletir, discutir, propor ações para o cuidado de si, da coletividade, do ambiente, bem-estar das pessoas que trabalham e estudam na universidade. Esse foi o objetivo que a gente colocou no primeiro projeto que a gente escreveu da rede, que foi bem no início do ano passado,
Quando a gente propôs para a professora Marilsa, a gente sentou de sábado à tarde, uns dois sábados à tarde, para fechar o projeto, e foi esse o objetivo, né? Envolver as unidades da Unesp numa rede de promoção de hábitos de vida saudáveis e ambientalmente sustentáveis, que integre comunidades internas e dos entornos das unidades, porque alguns projetos podem trazer a comunidade de fora. Em atividades regulares e sistemáticas, porque as atividades pontuais, por exemplo, a Ação Unesp, o Movimento Saúde, elas são muito importantes para estimular as pessoas, mas precisa de um outro gás para que isso continue sistematicamente, né? Regulares e sistemáticas de divulgação do conhecimento, desenvolvimento de atitude e habilidades, né? Para o cuidado de si e do uso sustentável dos recursos do planeta. Conforme a gente foi desenvolvendo as oficinas, as ideias foram sendo incorporadas como eixos do programa. A gente começou com um eixo de alimentação, um eixo de atividades físicas e um eixo de educação ambiental. A gente vai discutindo e vai percebendo que a saúde do trabalhador tem muita importância para a nossa comunidade, vai percebendo que cultura e lazer também faz parte, vai percebendo que a saúde é aquela coisa bem específica, né, de você fazer o teu exame médico, de você cuidar do teu corpo mesmo, também faz muita diferença, né? A questão de sexualidade e, nas últimas oficinas, tem aparecido também os valores humanos. A questão da afetividade, que eu acho que eu não falei, que também tem sido muito forte em algumas unidades. Como que você se relaciona no grupo de trabalho? Isso faz muita diferença para o teu trabalho, né? E aí, esses eixos foram sendo ampliados. E como é que a gente pensou de trabalhar esses temas? Na nossa universidade, nós temos muitos especialistas nesses assuntos, né? Mas não é só a palavra do especialista, é o especialista e quem está na atividade, as pessoas, a comunidade. Então, a gente já consultou diversos professores que se dispuseram a nos ajudar, a preparar material, e a partir disso, a gente pensa de discutir por temas, online, na plataforma Moodle, com um grupo de pessoas que estejam interessadas em aprofundar esses assuntos. Então, vamos colocar alimentação na universidade. E a gente vai discutir isso. Ouve a palavra do especialista. Nós já temos o relatório do que todas as unidades colocaram. E a gente vai discutir ideias. O projeto não tem, né? Na verdade, nós estamos chamando isso de programa. Não tem recurso para resolver essas questões, mas pode propor, né? A nossa discussão ela está sendo sempre feita seguindo a ideia, né, do pensamento sistêmico, que vai daquela questão do particular para o global. Então, as ações que dependem da pessoa. A gente estava conversando hoje de manhã lá no IA. O que vai para o meu prato depende só de mim. Sou eu que coloco comida no meu prato, né? O que a nossa rede social, a minha família, o grupo de trabalho vai comprar para o próximo lanche, para todo mundo comer, depende do grupo, né? Agora, tem uma outra questão que é institucional. Se vai ter o horário do lanche, se tem um espaço para você adquirir isso, né? Então, a gente tem do particular para o global. E a nossa discussão de oficina, depois que a gente vê como é que está o site, a gente pretende discutir dessa forma. Em unidades que a gente tem bastante gente participando, a gente tem feito 3 mesas e as pessoas têm oportunidade de passar pelas 3, que diz, cada uma discute um assunto. Aqui nós estamos em menos pessoas, então acho que a gente pode discutir
juntos os três temas, mas sempre pensar o que depende da pessoa e como é que a gente pode pensar em ações que mobilizem as pessoas para essa atitude diferente, né? Ou ampliar isso. Como é que a gente pode mobilizar o grupo e o que, que a gente pode pensar em termos de instituição? Né? É, acho que a gente podia... O Sérgio, que é o nosso assessor de imprensa, vai apresentar o site para a gente ver como é que ele ficou. Boa tarde, pessoal. Eu não sei se eu fico em pé, se fico sentado, porque é mais fácil mexer aqui no computador. Mas esse é o site da Rede Viva Melhor, que hoje foi inserido no portal Unesp. Então, quem quiser acessar é www.unesp.br/Rede Viva Melhor. E aqui é onde a gente vai encontrar a síntese de todas as ações que têm acontecido, não só no projeto da rede, porque muitas coisas do que acontecem nas unidades, às vezes, não é a criação da Rede Viva Melhor que vai fazer as iniciativas positivas e de qualidade de vida existirem. Né? Elas já existiam. A rede veio para fomentar isso, ajudar a articular e difundir essa informação, não só para aquela unidade, mas principalmente agora com o site. A gente já tinha o Facebook, mas principalmente com o site, para todas as outras unidades verem. Agora é possível que elas se acompanhem, tenham ideias novas a partir do que o outro está fazendo, do que a outra comunidade unespiana está fazendo. Então, aqui a gente tem a página inicial, onde o banner central aqui maior são notícias relacionadas ao que acontece na rede e, né, atividades assim, de encontro que os articuladores da rede, das redes nas unidades estão realmente envolvidos, né, que eles estão ajudando a promover e tudo mais. Aqui na parte de baixo, esses quadros um pouco menores, são as atualizações do que acontece. Eu deixei especialmente da reitoria aqui bem destacado. São atividades que vocês fizeram, são duas atividades que vocês fizeram algumas semanas atrás, junto com a Cristina, né, que ela enviou para a gente, está postado no Facebook também. E esse acontece, eles são essas atividades um pouco menores. São oficinas, são palestras, são coisas que acontecem no dia a dia e, acredite ou não, muita coisa acontece no dia a dia da Unesp. São 34 unidades e todo dia alguma ação positiva, alguma ação de seja sobre reciclagem, seja sobre alimentação saudável, seja uma caminhada pelo campus, seja um café da manhã diferente. Todas as vezes, todo dia essas ações estão acontecendo. Então, o acontece, que é essa parte inferior, é a janela para isso, de exposição dessas pequenas atividades cotidianas. O Adote Essa Ideia, eu vou até pedir para a professora Maria Rita explicar um pouco melhor depois, porque você fala disso no futuro da apresentação. E outros campos aqui. Tem a parte do Quem Somos, que é um pequeno resumo do que é a Rede Viva Melhor, que a professora Maria Rita estava dizendo já, e a relação de todos os articuladores das unidades envolvidas no programa. Né? Você vai achar todos os nomes das pessoas aqui, o contato e tudo mais. Essa parte específica é da unidade da reitoria. Né? Tem uma parte aqui de todas as unidades. Você clica... E aparece um mapinha aqui onde estão espalhadas as unidades da Unesp e você pode selecionar qual unidade você quer visitar, o que você, né, que você quer ver o que está acontecendo por lá, quais são os projetos que existem e tudo mais, que nem a CIS, por exemplo. Gente, essa semana que a gente começou a pegar o site realmente estabilizado, então a alimentação dele está sendo feita nesse momento. Então, tem várias unidades que vocês vão ver notícias sobre o que acontece e aqui são os programas, os projetos que já tem uma continuidade maior dentro da unidade, que nem estava conversando com a Cristina aqui, o caso do Curta no Espaço, né, que são exibições de curta quinzenais.
quinzenais, né, que seguem uma indicação de algum docente da Unesp, que não é necessariamente aqui de São Paulo, né, de qualquer... É, de todas as unidades, né? Comecei com aqueles mais amigos, né, que agora está ampliando um pouquinho. Sim. Então, essa parte aqui, dentro de cada unidade, tem o programa Projetos de Extensão, que são esses programas com maior continuidade, né, que nem no caso do Curta, e são atividades, por exemplo, da Atlética, né, no caso lá em Assis, eles promovem jogo de vôlei, tem jogos, até não é da Atlética, mas uma coisa muito interessante que tem em Assis é que eles têm um programa de jogos da mente, onde eles treinam pôquer. Uma vez por semana eles se encontram, se eu não me engano, com dois servidores da Unesp que se predisporam a formar um grupo e ensinam a jogar pôquer e também se diverte, né, jogando pôquer. Enfim, essa parte aqui então, eu acho que eles vão fazendo treinamento até certo horário, daí depois daquele horário, não sei se eles jogam apostando ou não. Mas, enfim, eles se divertem. E aqui a gente também tem a parte de eventos, que no caso de Assis não tem nada preenchido, mas no caso da reitoria já tem um calendáriozinho, né, desse mês. E, inclusive, de onde vêm esses eventos? Esses eventos, aqui mesmo, em qualquer lugar do site, você vai ter esse menu do calendário das unidades, que eu já deixei aberto aqui, onde você tem o mês, a relação do mês, os dias e tudo o que vai acontecer. Por exemplo, aqui, a programação do IBIUSE, que é o Outubro Rosa, né, contra o câncer, que eles juntaram na programação do Movimento para a Saúde desse ano. E aqui tem os outros campos também, ó, um evento na FMB, um outro evento aqui na reitoria, oficina, que é hoje, né, que está sendo hoje, a oficina de mobilização, uma palestra de alimentação e saúde, que está cortando aqui, espiritualidade, que vai ser aqui na reitoria também, um grupo de dança também aqui na reitoria, sexta-feira todos, a reitoria está fechando tudo aqui. E o Movimento de Saúde em Ourinhos. Enfim, é um calendário que a gente pode colocar a programação das 34 unidades aí, e quando você selecionar individualmente a sua unidade ou qualquer outra, você vai ter os mesmos eventos relacionados aqui embaixo. O que mais? Atividades da rede. São atividades um pouco mais específicas, assim, eu diria. É, quando a rede diz, ó, isso... O apoia também, né? O apoia, quer dizer, a rede tá, o grupo, a equipe de articulação, o articulador local, trabalhou para isso, não está só divulgando. Tá colaborando ativamente naquele evento. Conta na nossa produção, conta na nossa família. E aqui tem as notícias gerais também, que são aquelas primeiras que eu tinha apresentado lá, que ficam aqui destacadas, né? Tem uma página específica na aba aqui para as notícias. O fórum, ele ainda tá vazio, mas a gente espera que seja o canal também, não só para os articuladores, né, mas acho que todas aquelas pessoas que se interessarem, afinal, a oficina é para isso, é para mostrar que não só o articulador deve se interessar pelo bem-estar de vocês, por promover essas ações, que nem a professora falou. Afinal, a reitoria é um pouco grande para uma pessoa só, né, para uma articuladora só. E, então, a gente espera que as pessoas que estejam interessadas em promover a qualidade de vida em todas as unidades da Unesp ou simplesmente no seu campus, venham aqui e troquem ideias. Tragam dúvidas, propostas, deem suas opiniões sobre os diversos assuntos, os eixos que a professora apresentou ali. E acho que é isso. O site é um pouco disso. Então, eu queria ver se fizesse um teste aí do e-mail e a senha, o lugar, para ver se ela colocou já o primeiro fórum de discussão, que seria sobre a avaliação do site. Pelo menos eu tinha logado e. Mas você cadastrou, você fez um plano, então deixou pronto já. Não, só colocar teu e-mail e colocar uma senha que já.
passou outra senha também, não lembro se ela me passou outra senha. Deixa eu ver se eu consigo, se não, acho que estava dando problema nisso. É, a gente ainda está em fase de teste, vocês viram, né? Mas já tem esse fora, já vai ser colocado. Com ele começo é complicado. Mas o layout está ótimo. Aliás, só para dar os créditos também, o layout foi feito pelo professor Milton Nakata, de Bauru, da FAAC, e